Como já falamos aqui no canal, é preciso ter muito cuidado com quem nos relacionamos, pois como seres energéticos, quando estamos em contato físico com outra pessoa, a energia dela fica em nós e a nossa fica nela. Se ambas forem positivas, ok, mas se uma delas não for, seu campo energético, ao longo do tempo, apresentará problemas pelos resíduos acumulados da energia negativa. Quando há relacionamento com pessoas abusivas, controladoras ou similar, a pessoa já está inclinada a sentir medo, fica intimidada e muitas vezes aguenta a situação, ou por causa dos filhos, ou por temor à própria vida. Não denuncia os maus tratos e abusos psicológicos, verbais, emocionais, físicos. A relação sexual é uma troca de energias. Se uma pessoa tem o costume de trocar de parceria muitas vezes, a situação fica um pouco mais complicada porque resíduos das energias que passaram por essa vida estão registrados e acumulados, podendo causar até bloqueios sérios de energia vital. Esse laço, esse vínculo, entrelaça as energias dos chakras com uma certa intensidade, porque ela acontece a despeito da duração do relacionamento. A energia sexual é uma das mais fortes e as que causam mais problemas na tridimensionalidade por causa dos desejos, do descontrole, principalmente em corpos físicos com essências negativas. Então, mesmo que você já esteja em um novo relacionamento ou tenha terminado um por qualquer motivo e deseje fazer uma limpeza energética, vamos orientar no procedimento. Você é o que você pensa. Você é responsável pela cocriação da sua realidade. Portanto, não existe um ritual. Rituais são coisas relacionadas à religiosidade, da qual estamos nos desapegando para uma transição tranquila para 5D. Então, escolha um dia em que estiver com disponibilidade de tempo e prepare-se para um banho. Isso mesmo, um banho. A água deve ser morna, deve permitir que o seu corpo sinta-se confortável e acolhido. Você não vai usar sabonete em barra, mas sim sabonete líquido. Um do seu agrado, que tenha um aroma suave, que traga uma boa sensação à sua memória. Seu cérebro vai registrar esse odor e essa limpeza. Não faça essa limpeza em banheira. Faça no chuveiro, porque a água precisa bater no topo da sua cabeça e fluir pelo resto do corpo para baixo em direção ao ralo. O banho deve ser completo, ou seja, você precisa lavar a cabeça. Não há necessidade de ter pressa nesse banho. Mole-se completamente primeiro, deixe que a água escorra por todo o seu corpo, sinta a água escoando para baixo. Vá mentalizando todas as pessoas que passaram pela sua vida e a forma como o relacionamento terminou. Transmute todas essas energias negativas em positivas, deixando que tudo o que for negativo vire água e escorra pelo ralo abaixo. No momento em que achar que é a hora, use o sabonete líquido e não economize. Permita que muita espuma seja feita, que o aroma preencha o lugar e sinta-se em segurança. Na hora de retirar a espuma, visualize-se em um campo de luz branca, se formando como uma bolha protetora. Enquanto isso, você pode verbalizar o que achar mais conveniente. Um exemplo:
Nessa água e espuma que se vão, estão todos os resíduos de energia negativa que estavam acumulados no meu corpo físico, etérico, sutil, energético e plasmático. Toda mágoa está indo embora. Todo ressentimento, todo mal-estar. E para cada pessoa que passou pela minha vida, eu libero perdão. Meus corpos estão limpos e equilibrados para vibrar positivamente e de forma saudável. Eu me desligo e me desfaço de qualquer laço ou vínculo que tenham ficado. Eles pertencem ao passado e é lá que eles devem ficar. Lembre-se, o perdão é uma energia poderosa. É a liberação para que a outra pessoa siga a sua vida desligada de você. Deixe ir. Ah, mas já estamos desligados. Talvez energeticamente não. Por isso você precisa desligar o vínculo, cortar os laços energeticamente. Cada relacionamento que se foi, veja como aprendizado, lições que foram aprendidas. E faça isso toda vez que sentir vontade. Limpe-se por dentro e por fora. Após o banho, respire profundamente e expresse sua gratidão por todas as experiências que viveu, negativas ou positivas. Seque-se suavemente, vista roupas confortáveis e vá assistir um filme light ou rever um filme que te fez bem, a sós ou com sua família, ou com quem estiver compartilhando boas energias no tempo chamado agora. Gratidão por acompanhar nosso canal. Muita paz e muita luz.